Olá, muito bom dia, sejam todos bem-vindos na santa e gloriosa paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o Santo de Israel, Deus Poderoso, nosso Senhor e o nosso Salvador. Meu amado irmão, minha amada irmã, hoje um dia especial no qual nós estaremos juntos em oração, orando ao Senhor nosso Deus, os 7 salmos mais poderosos da Bíblia. Isto mesmo, os 7 salmos mais poderosos da Bíblia, para salmos para sua proteção, para você receber proteção divina, para você e sua família, salmo de prosperidade financeira, principalmente em tempos de turbulência, tempos difíceis, salmos de prosperidade financeira para a sua vida, salmos para cuidar das pessoas que às vezes lançam inveja contra você e afastar os inimigos de você. Salmos para abrir todos os caminhos da sua vida. Os salmos são bênçãos, foi escritos por Davi e por outros salmistas, mas são bênçãos para os nossos dias, porque a palavra de Deus, ela se renova cada dia. Salmos para louvar e agradecer ao nosso Deus por tudo o que Ele tem feito em nossa vida. Salmos para uma resposta divina urgente, para que você está precisando de uma resposta de Deus na sua vida. Salmos para a sua vida sentimental, para a sua casa, finanças. O Senhor nosso Deus, Ele nos abençoa de várias maneiras. Ou seja, maneira total, completa, Deus, Ele nos abençoa. Precisamos buscar a Deus, precisamos estar em oração para que Deus possa nos abençoar. Os 7 salmos mais poderosos da Bíblia, ao qual nós vamos professar, vamos orar, vamos pedir a Deus para que proteja a nossa vida. Salmos para quando você quiser acalmar a sua mente, aquietar o seu coração, quando você estiver passando por momentos difíceis de lutas e provações, e que você precisa de ajuda de um apoio espiritual, das bênçãos de Deus na sua vida, quando você receberá as músicas que acalmam sua alma, as palavras, as orações, tudo que você precisa estar diante do nosso Deus. São 7 salmos que representa os salmos de bênçãos para a nossa vida. Os salmos não só lendo, mas orando o salmo várias vezes por aproximadamente por campanhas de orações, por semanas. Não podemos parar de orar. Então esses salmos são bênçãos. Ouça os salmos que estamos gravando hoje, estamos orando, estamos pedindo a Deus por você. Quando você quiser te acalmar, acalma, aquieta-te. Por que te perturbas, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Aquieta o teu coração. Quando você estiver passando momentos de dificuldades, entrega teu caminho ao Senhor. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Tudo ele fará por você. O Salmo 91 é um salmo para você receber proteção divina, para você receber bênçãos para você, para sua casa e também para sua família. O Salmo 91 é um salmo de bênçãos, bênçãos poderosas. Inclusive no versículo 10, ele nos diz que nenhum mal te acontecerá, praga nenhuma chegará à tua casa, porque Deus, ele nos dá, ele nos envia os santos anjos de Deus, para que possam nos proteger em todos os nossos caminhos, para que nossos pés não tropecem em pedra. Então, o Salmo 91 é um salmo de poder, é um salmo poderoso. A palavra de Deus se renova cada dia na nossa vida. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. É você, Deus está falando com você. Direi ao Senhor, direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, debaixo das suas asas te confiarás, te acharás seguro. A sua verdade será o teu escudo e broquel.
Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, bala perdida, perseguição, roubo, assalto. Nada te acontecerá, porque Deus te protegerá. E também nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. A proteção de Deus é completa na nossa vida. Basta dobrarmos os nossos joelhos mediante a presença de Deus. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Esta praga não chegará a ti. Você está protegido pelo poder de Deus. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua casa, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a serpente, calcarás o filho do leão e a cobra. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em um retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Deus vai tirar esta angústia que está em teu coração. Confia, meu amado irmão, confia, minha amada irmã. Fartá-lo-ei com longura de dias, teus dias serão prolongados na terra. Palavra de Deus, e lhe mostrarei a minha salvação. São as palavras que o Senhor Jesus, o Senhor nosso Deus e o Espírito Santo nos abençoa com estas palavras. E continuando as bênçãos, bom é louvar ao Senhor, Salmo 92, e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo, Deus grandioso, para de manhã anunciar a tua benignidade e todas as noites a tua fidelidade, sobre um instrumento de 10 cordas e sobre o saltério, sobre a harpa com som solene. Pois tu, Senhor, me alegrastes pelos teus feitos, exultarei nas tuas obras das tuas mãos. Quando grandes são, Senhor, as tuas obras, muito profundos são os teus pensamentos. Glórias a Deus, o homem brutal não conhece, nem o louco entende isto. Mas quando o ímpio crescer como a erva, e quando florescem todos os que praticam a iniquidade, eis que serão destruídos perpetuamente. Mas tu, Senhor, és o Altíssimo para sempre. Pois eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão, serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. Porém, tu exultas e exaltarás o meu poder. Como o boi selvagem, serei ungido com óleo fresco. Os meus olhos verão o meu desejo sobre os meus inimigos, e os meus ouvidos ouvirão o meu desejo acerca dos malfeitores que se levantaram contra mim. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro do Líbano, e os que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e vigorosos, para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. Glórias sejam dadas ao nosso Senhor e nosso Salvador. Também aquele salmo que é uma oração preciosa aos olhos do Senhor e aos nossos olhos, no qual nós nos levantemos as nossas vozes para este salmo que é bênção na nossa vida. É um salmo dos momentos difíceis do qual nós estamos passando. É um salmo de prosperidade, até prosperidade financeira. Você que está passando dificuldade financeira neste momento de muito difícil nas nossas vidas, né? Vamos pedir a Deus bênçãos nas nossas vidas,
para que Deus cuide de nós, todos nós que dobramos nossos joelhos na presença do Senhor, aqueles também que não buscam o Senhor, que Deus os abençoe, cuide deles também, porque outrora a gente também estava fora, mas o Senhor com todo o seu amor nos chamou, e nós temos que nos preocupar com o nosso irmão também, o próximo, que às vezes não busca Deus, mas vamos pregar, vamos falar da palavra de Deus, vamos orar, que com certeza eles um dia virão também para os braços do Senhor. Salmo 23, Salmo da Prosperidade, para abençoar a sua vida, meu amado irmão, minha amada irmã, família brasileira. Que Deus abençoe a sua vida, prosperando sua vida financeira, que o momento hoje é difícil, mas que Deus prospere sua vida financeira. No Salmo 23, ele nos diz assim: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas, refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor de seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 23. E continuando a prosperidade, a bênção que o Senhor nos dá, o Senhor ele cuida de todo o nosso ser, toda a nossa casa, toda a nossa família. É Deus que cuida de nós, é Deus que nos dá tudo, Ele é todo poderoso, foi Ele que nos criou, Ele nos deu a vida, Ele soprou e nos tornamos alma vivente, com vida, com sabedoria, com saúde, com tudo que nós precisamos para vivermos bem neste mundo. Deus Ele nos deu e sempre está nos dando. Mas continuamos também com esse salmo de prosperidade, para que Deus nos abençoe. Nós precisamos de bênçãos financeiras e precisamos fazer como Davi fez, no qual dos seus momentos de aflição, que ele está passando dificuldade, pediu a Deus: ó Senhor, eu não aguento mais, meu Deus, eu estou numa aflição, Senhor, eu não sei o que eu faço. Dizendo assim Davi, de joelhos perante a presença do Senhor nosso Deus, ele disse: Senhor, minha situação não é boa, é difícil, muitos me perseguem, estão envergonhando a minha presença, estão me confundindo, eu preciso de Ti, Senhor, mas eu preciso que Tu te apresses, ó Deus, te apressa, meu Deus, eu sei que Tu tens o Teu tempo, mas eu, mediante a Tua presença de joelhos aqui, eu peço para que olhes por mim, Senhor, é meu tempo. O meu tempo é agora, é já. Apressa-te, ó Deus, em me socorrer, em livrar-me de todos esses problemas, todas essas consequências que atingiram a minha vida, meu Deus. Tende misericórdia de mim, faça como Davi fez. Ele se ajoelhou mediante a presença de Deus e clamou, não teve vergonha de se ajoelhar, de se humilhar na presença de Deus. Faça o mesmo, meu amado irmão, minha amada irmã, família brasileira, dobre seus joelhos na presença de Deus. Deus tem poder para cuidar de você. Você está precisando de uma situação financeira melhor, de um alimento que está faltando dentro da sua casa, dobre os seus joelhos, peça a Deus, é só Ele que pode nos dar. Ele vai abrir portas para que tudo isso chegue até você, vai usar até outros anjos de Deus, acampam ao seu redor, estão vendo a sua situação, e Deus está vendo, e Deus vai usar os anjos para levar as coisas para você, para te suprir as tuas necessidades, cuidar da tua financeira vida, para que você possa pagar o seu aluguel, levar o alimento para sua casa, para os seus filhos. Deus ele é poderoso, Deus tem todo o poder em suas mãos, Ele cuida de tudo, Ele rege a terra, rege o mundo, Ele vai acabar com o Covid. Meu Deus do céu, meu amado irmão, é o momento de você dobrar os seus joelhos. Peça ao Espírito Santo, peça ao Senhor Jesus Cristo, dobre os seus joelhos. Apressa-te, ó Deus, apressa-te,
em me socorrer, meu Deus. Apressa-te em socorrer os meus irmãos. Apressa em socorrer a família que neste momento dobre os seus joelhos na tua presença, Senhor. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em me ajudar. Meu amado irmão, às vezes você fala, como que você vai falar isso com Deus? Para Deus se apressar, Ele tem o tempo dEle. Sabemos sim que Deus tem o seu tempo de te ajudar, de saber de tudo que você precisa, de tudo que você necessita. Mas Davi, ele dobrou os seus joelhos e apressa-te, ó Deus, em me livrar e me socorrer, porque ele estava necessitado e Deus o ajudou. O tempo de Deus é de Deus. Nós temos o nosso tempo, não custa nada a gente dobrar os nossos joelhos e clamar. Faça um clamor a Deus. Senhor, a minha vida está difícil. Apressa-te, ó Deus, eu não aguento mais. Deus sabe o que você precisa no momento certo. Deus, ele nem se adianta, nem se atrasa. Ele chega na hora certa na sua vida. Esse salmo não sou eu, não é da minha voz que está escrita, que está falando, não. Eu estou simplesmente tirando palavra da Bíblia para você. É o Salmo 70. Salmo 70 renova-se a cada dia nas nossas vidas. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em me ajudar. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Voltem para trás e confundam os que me desejam mal. Virem as costas como recompensa da sua vergonha os que dizem, ha, ha. Folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam e aqueles que amam a tua salvação. Digam continuamente, engrandecido seja o nosso Deus. Engrandecido seja Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim. Ó Deus, tu és o meu auxílio. Tu és o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Ó Deus, não demores, ó Senhor, para me atender, meu Deus. É o pedido do meu coração que eu faço a ti, Senhor. Glórias a Deus, meu amado irmão, minha amada irmã. Precisamos, em momentos difíceis, momentos que o mundo está turbulento, a inveja às vezes predomina, e os inimigos, como diz nesse salmo, no Salmo 70, fiquem envergonhados e confundidos que procuram a minha alma. Estou contra você, com inveja de você. Voltem para trás e confundam os que desejam o meu mal. E tem gente assim, viu? Tem gente, olha, esse Salmo 70 já nos diz isso. Para você precisar orar, você precisa se proteger para que nenhum mal te aconteça. Para que Deus te proteja. É orando que você vai conseguir isso. O Salmo 7 também é o 70. E agora o 7, que o 7 também, ele protege você. Protege dos teus inimigos, da inveja, olho grande, tudo que lançam. Todo mal que é lançado contra a tua vida, Deus vai derribar por terra. Senhor, meu Deus, é o Salmo 7. Em ti confio, meu Deus, salva-me de todos os que perseguem e livra-me. Afasta todos os que me perseguem e livra-me dessas pessoas, para que ele não arrebate a minha alma como um leão despedaçando, e sem que haja quem a livre. Senhor, meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes livrei ao que me oprimia sem causa. Persigo o inimigo, a minha alma, e alcance. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta por mim para juízo que ordenastes. Assim te rodeará o ajuntamento dos povos por causa deles, pois volta
volta-te para as alturas. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se os justos, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, não deixar os seus caminhos, Deus afiará a sua espada, já tem armado o seu arco e está aparelhado contra os que pecam, os pecadores que pecam com consequências, sabendo que estão pecando e não pedem perdão pelos seus pecados e parem de pecar. E já para ele preparou armas mortais e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concedeu trabalhos e produziu mentiras, cavou um poço e o fez fundo e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, nosso Deus Altíssimo. Toda glória, toda honra seja dada ao nosso Deus, nosso Senhor e o nosso Salvador. Salmo número 7. E continuando, meus amados irmãos, minha amada irmã, família brasileira, situação está difícil. Nós estamos em abril de 2021. Hoje é dia 22, dia de você buscar a Deus, pedir bênçãos. Nós estamos nos 7 salmos mais poderosos da Bíblia e acrescentando, eu consegui acrescentar o Salmo 70, que é um acompanhamento do Salmo 7. Mas pedi para Deus, para que Deus possa, nos nossos caminhos sejam abertos, caminhos da nossa vida, para Deus nos abençoar. É nos salmos que nós encontramos palavras para que possamos nos inspirar e orarmos a Deus, porque Deus é o nosso Senhor, Senhor é o nosso Salvador. Salmo 34, para abrir os caminhos da sua vida, para que Deus possa te abençoar. É o momento de oração, é o 7, 8, 9, 10, não importa a quantidade dos salmos. É o momento de você estar no seu quarto, na sua poltrona, na sua cama. Hoje você pode usar até o celular, mas para ver coisas boas também. É só coisas ruins não, tem muitas coisas ruins, mas você pode ver coisas boas. Orações, cultos, pastores pregando no YouTube, coisas para abençoar a sua vida. Precisamos das bênçãos de Deus nas nossas vidas, no momento que estamos vivendo os fins dos tempos, no qual o Senhor Jesus Cristo está voltando para restabelecer as nossas vidas e nos levará para estarmos com Ele. Jesus Cristo está voltando. O Salmo 34 nos diz: louvarei ao Senhor em todo o tempo, e o seu louvor estará continuamente na minha boca, direto, 24 horas, orando, glorificando, exaltando, louvando ao Senhor. A minha alma se gloriará no Senhor, os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecerei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados, os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra, conforme diz o Salmo 91, versículo 10. Provai e vede que o Senhor é bom.
Bem-aventurado o homem que nele confia. Palavras lindas e maravilhosas da palavra de Deus para os nossos corações. Temei ao Senhor, vós os santos, todos os santos, pois nada falta aos que o temem, aos que o buscam, aos que o oram, que adoram, glorificam o seu santo nome. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam no Senhor, bem nenhum te faltará. Vinde, meninos, ouvi-me, e eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faz o bem, procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam: ó Senhor, ouve-nos e livra-nos de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor os livra de todo mal. Aquele, ele lhe guarda em todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgatará sua alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Salmos de bênçãos para a nossa vida. Aí você nos diz: esperei com paciência no Senhor. Salmos 40. Salmos para que você possa ter paz em sua vida, para louvar, para agradecer a Deus por tudo o que Deus tem feito em sua vida. Você ore o Salmo 40. Agradecimento a Deus. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. Pode ser que você esteja passando momentos assim na sua vida agora, momentos horríveis, momentos de charco de lodo, você está caindo num buraco fundo, um buraco onde não tem volta, mas Deus estende a sua mão e te segura. Depois Deus te segura, te pega e te põe os teus pés sobre a rocha para você, e vai firmar os seus passos. E pôs um novo cântico na minha boca, te renovou, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Muitos podem olhar para você e falar: você é um derrotado, você é um derrubado, Deus esqueceu de você. Não acredite nisso, é mentira, porque Deus, ele te protege. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para a mentira, porque a mentira não vem de Deus. Muitas são, Senhor, meu Deus, ó Senhor, meu Deus, muitas são, Senhor, meu Deus, as maravilhas que tens operado para conosco. Os teus pensamentos não se podem contar diante de ti. Se eu os quiser anunciar e deles falar-te, são mais do que podem contar. Sacrifício e oferta não quisestes, os meus ouvidos abristes, holocaustos e expiação pelo pecado não reclamastes. Então disse: eis que venho no rolo do livro de mim, está escrito, deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus. Meu sim, a tua lei está dentro do meu coração. Eu sempre digo sim para Deus. Preguei a justiça na grande congregação. Estamos pregando a palavra de Deus. Eis que não retive os meus lábios, Senhor. Tu sabes, ó Deus. Não escondi a tua justiça dentro do meu coração. Apregoei a tua fidelidade, a tua salvação,
e não escondi para mim, só para mim, a tua justiça dentro do meu coração. Não escondi da grande congregação a tua benignidade e a tua verdade. Propaguei para o mundo, para todos que ouvem. Não retires de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guardem-me continuamente a tua benignidade e a tua verdade, porque males sem número não têm rodeado as minhas iniquidades, que me prenderam de modo que não posso olhar para cima. São mais numerosos do que os cabelos da minha cabeça, assim desfalece o meu coração. Digna-te, Senhor, livrar-me, Senhor, apressa-te em meu auxílio, conforme nos diz o Salmo 70. Apressa-te, ó Deus, em meu auxílio, em me socorrer. Sejam a alma confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida para destruí-la. Tornem atrás e confundam-se os que me querem mal. Desolados sejam em pago a tua afronta os que me dizem ha, ha. Folguem e alegrem-se em ti os que te buscam. Digam constantemente os que amam a tua salvação. Magnificado sejas, ó Senhor. Mas eu sou pobre e necessitado, contudo o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio, o meu libertador. Não te detenhas, ó meu Deus. Salmo de bênçãos, Salmo 40 na nossa vida. Que o Senhor possa nos abençoar. Inclusive neste Salmo 40 existe o Salmo de continuação, um Salmo que são bênçãos para a nossa vida. É o Salmo 41, é um Salmo pequeno, poderoso, que nos diz tantas maravilhas que Deus faz por nós. Eu disse que o programa seria de 7 Salmos de bênçãos, Salmos poderosos, mas não tem como fazer só assim. Continuemos em oração, continuemos pedindo para que Deus possa nos livrar e nos abençoar de todo mal. É momento de oração, são dias que precisamos buscar a Deus, precisamos orar. Bem-aventurado aquele que atende ao pobre, o Senhor o livrará no dia do mal. Salmo 41, o Senhor o livrará e o conservará em vida, será abençoado na terra, e tu não o entregarás à vontade dos teus inimigos. O Senhor o sustentará no leito de enfermidade, tu o restaurarás a tua cama da doença. Dizia eu, o Senhor, tem de piedade de mim, sara minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo, quando morrerá ele e perecerá o seu nome? Falam mesmo, muitas coisas o ser humano faz, de ruim, de bom é difícil. E se algum deles vem para ver, alguns deles vêm me ver, fala coisas vãs, no seu coração amontoa a maldade, saindo para fora e disso fala, reclamam, murmuram, falam mal contra você, mesmo no teu leito, ao qual você por acaso esteja doente, falam mal. Mas Deus, lembre-se que Deus está acima de tudo, Ele que cuida de você. Todos os que me odeiam murmuram, um contra mim, todos contra mim, imaginam o mal, dizendo, uma doença, mas lhe tem apegado, e agora que está deitado, não se levantará mais. Isso eles dizem, até o meu próprio amigo íntimo, em quem eu tanto confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Porém, tu, Senhor, tem piedade de mim e levanta-me para que eu lhes dê o pago. Oh, glórias sejam dadas ao nosso Deus. Por isto conheço que tu favorestes, que o meu inimigo não triunfa de mim. Oh, Deus, quanto a mim, tu me sustentas na minha sinceridade e me pusestes diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de século em século. Amém e amém. Salmo número 41,
E continuando, Salmos 41, salmos de bênção, assim como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. No Salmo 42, que nós vamos orar neste momento, a minha alma tem sede de Deus, a minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei diante a face de Deus, as minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, quando me dizem constantemente: onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim derramo a minha alma, pois eu havia ido com a multidão, fui com eles à casa de Deus, com voz de alegria e louvor, com multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua alma. Ó meu Deus, dentro de mim a minha alma está abatida. Dentro de mim a minha alma está abatida. Por isso lembro-me de ti desde a terra do Jordão e desde os Hermonitas, desde o pequeno monte. O abismo chama outro abismo ao ruído das tuas catadupas. Todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará a sua misericórdia de dia e de noite. A sua canção estará comigo, uma oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus: minha rocha, por que te esquecestes de mim, Senhor? Porque ando lamentando por causa da opressão do inimigo. Com ferida mortal em meus ossos me afrontam os meus adversários, quando todo dia me dizem: onde está o teu Deus? Porque estás abatida, ó minha alma, e porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face. É o meu Deus a salvação da minha face. Salmos número 42, dos 7 salmos, vou dizer mais 10, 12, 15, 20 salmos poderosos que vão abençoar a sua vida. Salmo 43, faze-me justiça, ó Deus, e pleitei a minha causa contra a nação ímpia. Livra-me do homem fraudulento e injusto, porque tu és o Deus da minha fortaleza, o Deus da minha vida. Porque me rejeitas então, ó Senhor? Porque ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade para que me guiem e me levem ao teu santo monte, aos teus tabernáculos. Então direi ao Senhor: porque então irei ao teu altar, ó Deus poderoso, o Deus que a minha grande alegria. Tu és, Senhor, a minha alegria. Com harpa te louvarei, ó Deus, Deus meu. Porque estás abatida, ó minha alma, e porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, ó Deus maravilhoso, Deus grandioso, Deus poderoso, pois ainda, Senhor, o louvarei, o qual é a salvação da minha face e Deus meu. Glórias sejam dadas ao nosso Deus Todo-Poderoso. Nos nossos salmos, nas nossas orações, o qual clamamos ao Senhor, nosso Deus Poderoso. Levantarei os meus olhos para os montes, de onde vem o meu socorro. É o poderoso Salmo 121, no qual: levantarei os meus olhos para os montes, de onde me vem o socorro. O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé aquele que te guarda,
não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. Senhor, o Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. O sol não te molestará nem de dia, e nem a lua de noite. O Senhor te guardará em todo mal, o Senhor te guardará, nenhum mal te atingirá, nem praga nenhuma chegará perto de você. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída desde agora e para todo sempre. Isso é um salmo para uma resposta divina urgente. Você que está pedindo para Deus responder no seu coração. É o Salmo 121 para uma resposta divina, ou seja, a resposta de Deus na sua vida. Urgente. Deus, ele tem o seu tempo, mas se você clamar e pedir, é urgente. Salmo para que você possa ser abençoado na sua vida. Não se esqueça de buscar a Deus, de estar sempre em oração, porque o Senhor nosso Deus é o Deus Todo-Poderoso. Em ti, Senhor, em ti eu confio, Senhor. Nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Ó Deus, o Salmo 31 que nos traz esta bênção para os nossos momentos que nós precisamos estarmos na presença de Deus, principalmente para você que pede a Deus, ó Senhor, olhe por mim, meu Deus. Minha vida está complicada, Senhor, até minha vida sentimental, mas que Deus possa, com esse salmo, abençoar a sua vida sentimental também. Em ti, às vezes passamos tribulações, momentos de estarmos isolados, achamos que estamos até com depressão, mas buscamos a Deus. Deus é nosso refúgio e fortaleza, o Senhor bem presente em nossa vida. Em ti confio, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela justiça. Livrai-me, Deus, pela tua justiça. Inclina para mim os teus ouvidos, ó Deus. Livra-me da depressão. Livra-me depressa de todos os males que me afrontam. Livra-me depressa. Seja tu, meu Deus, a minha firme rocha, que me livra, uma casa fortíssima que me salve, porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito. Tu me redimistes, Senhor, Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam à vaidade enganosas. Eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, Senhor, pois considerastes a minha aflição, conhecestes a minha alma nas angústias e não me entregastes nas mãos do inimigo. Pusestes os meus pés num lugar espaçoso. Tende misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado. Consumidos estão de tristeza os meus olhos e a minha alma e o meu ventre, porque a minha vida está gasta de tristeza e os meus anos de suspiro, a minha força descai por causa da minha iniquidade e os meus ossos me consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos. Os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto sou, como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, enquanto juntamente consultavam contra mim e tentavam tirar minha vida. Mas eu confiei em ti, Senhor, e disse: tu és o meu Deus, e os meus tempos estão nas tuas mãos. Livra-me de todas as mãos dos inimigos e dos que me perseguem. Faz resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tuas misericórdias,
Não me deixes confundido, Senhor, porque tenho invocado o teu santo nome. Deixa confundidos os ímpios e emudeçam na sua sepultura. Eles na sepultura emudeçam. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas más contra a soberba e desprezo contra o justo. Ó grande Deus, quão grande é a tua bondade que guardastes para os que te temem e qual operastes para aqueles que em ti confiam na presença dos filhos dos homens. Tu os esconderás no secreto da tua presença e dos desaforos dos homens, encobri-los as com um pavilhão na contenda das línguas. Ó Deus, bendito seja o Senhor, pois fez maravilhas a tua misericórdia para comigo em cidade segura. Pois eu dizia na minha pressa: estou cortado de diante dos teus olhos. Não obstante, tu ouvistes a voz das minhas súplicas quando eu em ti clamei. Amei ao Senhor. Vós todos sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos e fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Salmos de bênçãos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, e seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, Senhor, dai-nos hoje, e perdoa as nossas dívidas, nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, ó Deus, mas livrai-nos de todo o mal, Senhor, porque teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Amém. Que Deus possa nos abençoar neste momento de oração, neste dia que Deus nos deu para estarmos diante da sua presença, o adorando, glorificando, buscando, clamando, fazendo um clamor a Deus para que tenha misericórdia do seu povo, tenha misericórdia do nosso país, tenha misericórdia do mundo e afaste todas as pragas, as pestilências, as covides. Que Deus abençoe o mundo, a nossa terra, e que nos ensine a ser próximos do Senhor, estarmos sempre na presença do nosso Deus. Que Deus possa nos abençoar neste dia e neste momento especial. Façamos, meu amado irmão, minha amada irmã, família brasileira, façamos campanhas de orações. Precisamos vigiar e orar para que não possamos entrar em tentação. Precisamos estar diante da presença do nosso Deus. Estamos chegando ao fim dos tempos. O Senhor Jesus Cristo está voltando e nós precisamos nos fortalecer, estarmos na presença de Deus, diante da presença de Deus, nos fortalecendo no Evangelho, no Espírito Santo, na presença de Jesus Cristo em nossa vida, o aceitando como Senhor e Salvador da nossa vida. Precisamos estar na presença de Deus para que dias melhores, para que possamos passar momentos difíceis na nossa vida com o nosso general Jesus Cristo à nossa frente, conseguiremos todas as barreiras atravessar em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu sou seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lanter Lins, que ficou junto com você nesta campanha, nesse momento de oração. Faça essa campanha de oração, não te custa nada, meu amado irmão, você está diante da presença de Deus. Faça por uma semana ou mais, se você puder. Liga seu celular, seu tablet, seu computador, seu Facebook, o que você tiver, à medida, da maneira que você tiver, copia essa oração, põe no teu celular em MP3, sirva a Deus. Vamos juntos nessa caminhada que é difícil, mas em obediência, se obedecermos às leis e os mandamentos do Senhor, seremos salvos, sim. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, eu quero que você também faça essa campanha de oração, esteja em oração. O momento está difícil, nós não podemos ficar sem buscar a Deus, sem a presença de Deus na nossa vida, senão fica difícil nos momentos, tempos difíceis. Deus abençoe você, sua casa, sua vida, sua família, e possamos estar sempre, sempre em oração, na presença de Deus.
Que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus em nossas vidas. A paz do Senhor para todos, a paz de Cristo, a paz de Jesus, feliz sábado e que seja assim, não importa a religião que você esteja servindo, que Deus possa abençoar a todos, tá bom? Paz de Deus e também a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Shalom Adonai. Deus abençoe. Até o próximo.